Galera, aqui é o canal do Tails. Hoje é o meu primeiro trailer. Espero que vocês gostem do meu canal. Eu vou falar sobre Minecraft e Sonic e Roblox, eu acho, por enquanto. Eu acho que eu vou colocar um segundo trailer mostrando mais coisas sobre o meu canal. E por enquanto esse aqui é o primeiro. Então, tchau, aqui é o próximo vídeo.